tarde a todos. Quando o meu amigo, Dr. Zé Rodrigues, mais conhecido por Joca, vice-presidente da Casa de Goa, me impediu para dizer umas palavras, depois de decidir-se a breve, andei a magicar, tentando encontrar uma curta frase para caracterizar o aniversariante e inferi que podia ser esta: um homem que ultrapassa barreiras. Talvez consiga justificar esta qualificação com a apresentação de alguns factos. O professor Narayana Coissoró nasceu em Pondá, Goa, onde foi meu vizinho. A sua casa situava-se num bairro do Poço do Padeiro, numa rua estreita, precisamente do lado oposto da minha. É claro que não se deve recordar de mim, porque, na altura, um ano de diferença pesava muito no relacionamento entre os jovens. E uma barreira de pouco mais de 10 anos era intransponível para mim. Recordo-me que entre os meus familiares se comentava que ele fora dos poucos, se não o único, que cometera a rara proeza de fazer o antigo sétimo ano dos liceus de ciências e letras no mesmo ano letivo no Liceu Nacional Afonso de Albuquerque. Superada esta barreira, munido de diplomas académicos tirados em Goa, transpôs a barreira dos oceanos, Atlântico e Índico, por desejar se ingrar na metrópole, iniciando a sua ascensão com o curso de Direito tirado em Coimbra, para depois vencer várias barreiras académicas e políticas. Depois de 25 de Abril, teve a coragem de ser militante do Centro Democrático Social, partido inspirado pela democracia cristã. Quem, como eu, viveu e cresceu em Goa, dificilmente pode imaginar a importância da barreira que o Coissoró enfrentou para se filiar num partido de inspiração cristã, sendo ele hindu, religião que na sua juventude era hostilizada pelos governantes portugueses, protetores e beneficiadores da religião católica. Apesar de estar imbuído da argamassa cultural, ideológica e, sobretudo, religiosa trazida de Goa, Coissoró elevou ainda mais a fasquia da barreira ao arrostar o preconceito religioso que vigorava fortemente em Goa, casando com uma católica. Habituado aos desafios, ultrapassou a barreira do tempo como presidente da direção da Casa de Goa. Exercendo a primeira presidência de 1991 a 1995, regressou à presidência de 2004 a 2007, renovando-a em 2010. Por saber que estatutariamente não podia exercer um terceiro mandato consecutivo, conseguiu fazê-lo de 2010 a 2014 com alteração dos estatutos através da convocação de uma Assembleia Extraordinária. Duvido
que alguém consiga ultrapassar esta barreira temporal como presidente da Casa do Goa. Sabendo nós que a esperança da vida para as mulheres foi recentemente estimada em 83,67 anos e para os homens de 78,7 anos, e fazendo hoje anos, o nosso amigo Naraina Koisturó deu um estrondoso pontapé na estatística, superando a barreira dos 90. Tendo sido por mim caracterizado como um homem que ultrapassa barreiras, peço-lhe agora, pública e encarecidamente, que salte a barreira dos 100 anos com muita saúde e cheio de projetos, porque desejo seguir o seu exemplo. Obrigado. Combinei com o nosso José Ribeiro Castro dizer algumas palavras para dar um grande abraço ao nosso Narana. É sempre bom dizer o nosso Narana, é o Narana de todos nós. Um abraço em nome das pessoas de Macau. Eu gostava de referir só três aspectos da ligação do Narana Koisturó a Macau, que muitos não conhecem. E quando recebi o convite para participar neste encontro, de homenagem, em conversa com o José Ribeiro Castro, foi sugerido que dissesse algumas palavras para salientar. Podia estar aqui a tarde inteira a descrever as nossas relações de muitos anos com o Macau. Também tenho as minhas ligações a Goa. O meu avô materno está sepultado lá, foi capitão do exército português, foi comandante da polícia em Macau e depois faleceu em Goa. E já o primeiro Rangel que chegou a Macau há 10 gerações, portanto há 300 anos, foi de Goa para Macau. Portanto, mas vou só referir então três aspectos fundamentais que muitos não conhecem. O primeiro é que nas últimas décadas da administração portuguesa, como se lembram, um dos grandes esforços da administração portuguesa em Macau foi preparar quadros, formar uma nova geração de quadros superiores para assumir responsabilidades a seguir à transição. Eu era o secretário para a administração e a educação, portanto era da minha tutela a preparação de todo este projeto gigantesco, que era formar gente para dar continuidade à administração de Macau, projetando-a para além de 1999. E aí o professor Narana Koisturó, a título pessoal ou através do Instituto do Oriente, com o qual continuamos a manter boas relações, e até ainda há pouco estava a combinar com o professor Canas Mendes algumas atividades para o segundo semestre de 2020, portanto, vamos dar continuidade a todas as ações que o professor Narana Koisturó iniciou em Macau, mas foi fundamental esta colaboração de entidades nacionais portuguesas, entre elas o Instituto do Oriente, integrado no Instituto Superior de Ciências Sociais e Políticas. Foi fundamental para nós, porque sem esta colaboração e este apoio, o projeto não seria realizado. O outro aspecto que queria referir, também muito sucintamente, foi um curso que não teve nenhuma publicidade, que foi assim combinado, uma ação de formação que tivemos em Lisboa, em Portugal, afinal todo, de formação de 40 quadros superiores chineses em Portugal. Portanto, não fizemos nenhuma notícia disto, eu fui convidado para coordenar este curso em Portugal, não era um curso de língua portuguesa, era um curso sobre Portugal, nas suas variadas vertentes. E, obviamente, envolvi o professor Narana Koisturó para, através do Instituto Oriente, assumir a parte académica desse curso, a parte estritamente académica. E sei que ele respondeu muito bem, portanto, com muito entusiasmo, e conseguimos formar. Isto foi antes do Xi Jinping, portanto, numa outra orientação que a China estava a seguir. Eles queriam preparar 40 quadros superiores, que ainda estão hoje em ascensão na vida política chinesa, e ficámos a conhecer muito bem e com os quais estabelecemos relações muito estreitas, continuam ligados a nós. O Instituto Oriente e o professor Narana Koisturó, em especial, deram a este curso uma colaboração que foi absolutamente extraordinária. Portanto, os 40 saíram de Portugal com uma ideia muito clara do que é Portugal. A ideia do Conselho de Estado chinês era ter 40 quadros superiores, conhecedores da realidade portuguesa, nas suas mais variadas vertentes. Estiveram no país todo, começando no norte, em Guimarães, até ao Algarve, portanto estiveram em todo lado, para terem ações de formação, seminários, conferências, e ficámos com um núcleo de quadros superiores chineses muito ligados a nós, o que é bom para nós também no futuro. O terceiro ponto
é só para referir que nas cerimónias finais da transição, esta foi a minha última responsabilidade no governo de Macau, fui o coordenador daquelas cerimónias finais, como secretário para a administração, que correram muito bem, como sabem, portanto foi para nós um momento muito especial da nossa vida, a hora do adeus de Portugal, e o professor Nanando Coutinho lá estava. Estava lá porquê? Porque estando lá o primeiro-ministro, estando lá o presidente da República, o presidente da Assembleia da República não podia estar. Portanto, quem foi representar a Casa Maior dos representantes do povo de Portugal foi o professor Nanando Coutinho. Nós não temos que esquecer da presença dele, muito digna, e gostámos mais de o ver lá do que outra pessoa qualquer. Porque ele, afinal, representa aquilo que é o Portugal de sempre, o Portugal que fica no nosso coração e fica na nossa memória para sempre. Parabéns, professor Nanando Coutinho. Parabéns, amigo. Parabéns e até sempre. Só umas breves palavras para agradecer ao pai, que, sendo um pai maravilhoso, também ao longo da sua vida, foi sempre para nós um professor e um político. Um professor porque o pai, sempre desde que eu aprendi a ler, passámos por momentos de mais conforto económico, outros péssimos, de muito apertado situação económica, mas havia uma coisa que o pai dizia sempre: podes gastar o que quiseres em livros. E portanto, graças a Deus, não é? Ele sempre incentivou este hábito da leitura e depois sempre se preocupou muito com os estudos e também em explicar as coisas. Não era uma pessoa que estivesse ausente, apesar da sua cultura, das suas funções, etc. Mas estava muito presente. Como ainda hoje está muito presente, por exemplo, a ensinar constantemente os netos, a ensinar como é que se está à mesa, a ensinar como é que se lê, a ensinar a não ir ao Google para descobrir o que é uma coisa. Continua o mesmo professor de sempre. E também político, porque o pai era o chefe da família e tinha um domínio político nas várias tendências que se geravam na nossa família, umas tendências mais artísticas, depois umas politicamente para aqui, outras politicamente para ali. Ele próprio também tinha as suas tendências, às vezes ele e a mãe enfim, partilhando o que é básico, mas muitas vezes não estavam no mesmo lado. Lembro-me concretamente quando foi a campanha do Jorge Sampaio, que estava cada um na sua campanha, não é? O pai na campanha de Jorge Sampaio, a mãe na campanha de Cavaco. Mas não houve problema nenhum. Pronto, nunca houve, de maneira nenhuma. E também o pai geria assim, sempre com um espírito consensual e muito democrático e muito aberto. Todas essas divergências assim, de opinião que surgiam. E também aprendi do pai um exemplo de grande coragem. Isso se calhar é menos conhecido, ou se calhar até é, por muitos amigos, mas eu vejo que muita gente se lembra do pai com o seu humor muito característico, porque fazia rir toda a gente, não é? E entre amigos, entre políticos, na Assembleia, aqueles à parte, aquelas. Mas durante a vida dele também teve momentos de grande coragem e foi penalizado por isso muitas vezes. E realmente nunca recuou quando era preciso tomar uma posição firme, quer antes do 25 de Abril, quer depois. E acho que nós, da família, também sempre aprendemos com ele que, mesmo tendo a capacidade de se dar com tanta gente, ter amigos em tantos quadrantes políticos, que quando é preciso tomar uma posição e muitas vezes arriscar estar sozinho, que ele o fez sem nenhuma hesitação. E devemos, na família, esse grande exemplo ao pai.
E eu só posso fazer minhas, os votos do Valentino, de que ele chegue aos 100 anos e possamos estar aqui também todos a festejar os 100 anos do pai. Seria uma grande alegria, isso está nas mãos de Deus, mas tanto quanto nós podemos desejar, e nós da família também fazer por isso, cá estamos para fazer. Muito obrigada. Sra. Narana, tanto e tão pouco o que se diz num discurso. Tanto é a admiração e o reconhecimento que temos por si e tão poucas as palavras e o tempo para o expressarmos. Pela parte que me diz respeito, eu gostava de evocar o papel fundador que teve no Instituto do Oriente, do Instituto Superior de Ciências Sociais e Políticas, a que está ligado há tantos anos. Narana Coissarol, académico, foi um homem à frente do seu tempo, quer no início da sua carreira, ao frequentar a prestigiadíssima SOAS em Londres, quer anos mais tarde ao privilegiar uma dimensão que hoje é mais do que nunca fundamental na universidade, a investigação. Nos anos 90 do século passado, o professor Narana deu vida a um centro de investigação, o Instituto do Oriente, lançou projetos, organizou conferências, convidou os mais reputados académicos mundiais da área, construiu redes e editou uma revista científica e, sobretudo, formou uma equipa que o terá sempre como inspirador. O professor Narana soube captar recursos, soube mobilizar meios, soube planear ações. Foi criativo e arrojado. Trouxe para o centro das atenções os estudos asiáticos, que em Portugal eram essencialmente cultivados por historiadores, e superou essa barreira, desenvolvendo as vertentes das relações internacionais, da ciência política, da geopolítica e da antropologia. O professor Narana antecipou tendências e teve um papel decisivo na sensibilização da necessidade de aprofundar o conhecimento sobre a China. Permite-me destacar. O professor Narana fez viagens ao terreno, ouviu e falou com tantos interlocutores. O professor Narana não via nem vê o trabalho de pesquisa como uma atividade isolada, desligada do cotidiano e inacessível aos comuns. O professor Narana sensibilizou estudantes e público em geral para uma zona do mundo tão cheia de potencial e tão pouco analisada. Por tudo isto e muito mais, o Instituto do Oriente e o ISCSP, a comunidade académica, estão-lhe muito gratos. E procurarão dar continuidade ao seu esforço, que aliás nunca pareceu esforço, mas apenas e só o resultado de uma determinação e de uma energia inquebrantáveis, absolutamente naturais em si. O professor Narana foi sensível às propostas e contributos dos seus discípulos, orientou-os, abriu-lhes pistas sem os condicionar, deixando-os crescer. O professor Narana fez do Instituto do Oriente um espaço de discussão livre e esclarecida. O professor Narana fez, como ninguém, o que hoje se chama diplomacia científica. Estamos hoje aqui, a Andreia Valente, o Heitor Romana, o embaixador Duarte Jesus e o nosso amigo Jorge Rangel, que estão mais ligados ao Instituto do Oriente, e eu próprio, para muito humildemente o homenagearmos pelos seus belos 90 anos, para manifestarmos a gratidão que sentimos pelo papel tão importante que teve nas nossas vidas, pela companhia e pela amizade que nos dedicou. Por último, e não resisto, o comentário mordaz, as famosas gargalhadas, as apreciações desassombradas trouxeram uma vantagem acrescida ao nosso convívio. Fizeram a diferença, reforçaram os laços e trouxeram o lado divertido que dá o sal à nossa existência. Muitos parabéns, professor Narana. Senhor professor Narana Coissarol, muitos parabéns. Sabe que tenho a honra de ser nosso amigo e nós estamos agradecidos, eu em especial, pela amizade que me manifestou sempre. Foi o mandatário das listas que venceram por duas vezes as últimas eleições. Esteve sempre na linha da frente, com a sua voz tonitruante, ali a defender os seus pontos de vista. O professor Narana, com esta idade, é um exemplo de vitalidade. Muito obrigado. Queria também dizer que na minha família paterna, goesa, falava-se que a nossa ideia é que os goeses são os portugueses do Oriente. E isso ficou para sempre
na minha educação, na minha memória, e é por isso que também estou aqui na Casa de Goa. E para vos dizer que não há melhor exemplo de ser goês e de ser português ilustre de origem goesa do que o professor Narana Coiceró. No meio de outros goeses que representaram, que ilustram a história de Portugal, por exemplo, só para vos dar o exemplo do Dr. Alfredo da Costa, que dá nome à maternidade, ou do Gama Pinto, que dá nome ao instituto que tem o seu nome, o professor Narana Coiceró será seguramente lembrado como destes portugueses de origem goesa que tanto contribuíram para a história de Portugal. Então, obrigado. Queria-vos dizer também que a Casa de Goa, que vos recebe aqui com muito gosto nestas instalações, representa não só a comunidade goesa, que é uma comunidade pequena, mas de pessoas de muito valor em todos os campos do conhecimento, representa também aquilo que é a memória da presença portuguesa no Oriente, aquilo que os goedes trouxeram aqui ao Portugal europeu, e por isso são todos bem-vindos. A Casa de Goa não é uma coisa fechada para goedes, é a Casa de Goa, a vossa presença aqui comprova que vocês pertencem a esta comunidade, e convido-vos todos a participarem mais vezes connosco em mais eventos, em aderirem à nossa associação, a receberem as nossas comunicações. Por todas as razões, pela amizade, pela gratidão, Sr. Professor, muito obrigado, muitos parabéns. Meus amigos e amigas, agora é a minha vez de dirigir umas palavras de lembrança de alguns aspectos do meu convívio com o Narana Coiceró. E começar por agradecer ter-me desafiado e convidado para esta tarefa. Deu-me um trabalho que se fez com gosto a todos, mas estou muito grato por se terem lembrado de mim. O Narana, sei disso, gosta muito de fazer anos. É das pessoas que eu sei que gosta muito de fazer anos. Há pessoas que gostam imenso de fazer anos. Lembro-me em particular da Maria José Nogueira Pinto, que gostava muito de fazer anos e que o dizia com abundância. Gostava muito de fazer anos. Era o dia mais feliz de cada ano da sua vida, ou da minha mulher, dos meus filhos, também gostam muito de fazer anos. Comigo não é tanto assim, a mim tanto me faz. Faço anos na véspera de Natal, e foi sempre assim, sempre na véspera de Natal, e vai ser sempre assim, todas as vésperas de Natal. Há sempre festa, comigo ou sem migo, há sempre festa. E por mim sempre esteve bem assim, nunca tive nenhum problema com isso, e é um magnífico dia para fazer anos. Mas desde sempre, desde os meus 3 anos, que vão as minhas memórias, que me lembro das tias, de amigos que chegavam, ah, coitadinho do Zezinho que não tem festa, coitadinho do Zezinho que só vai ter um presente. E isso fazia-me a maior confusão. Porque eu sentia-me bem, as pessoas achavam que eu me devia sentir mal, e eu ficava sem perceber bem qual era a forma que me devia sentir. E fez-me sempre muita confusão. E ainda hoje, sempre que venho com esta conversa, eu tenho que ouvir esse lamento por fazer anos no Natal, e me encanita. O Narana tem sorte, porque não tem rival no seu dia de anos, não partilha com o Todo-Poderoso. Mas eu fui ver, e fica a saber que hoje faz 40 anos, o Zlatan Ibrahimovic, grande futebolista da seleção da Suécia, faz hoje 40 anos. E fica também a saber que 52 anos antes de Cristo, é o dia em que Vercingetorix, o líder dos gauleses, se rendeu a Júlio César e pôs o ponto termo ao cerco e à batalha de Alésia. Isso o resto sabemos do livro de história. Não estava lá o Asterix, nem o Obelix. E, portanto, foi assim. Mas parabéns, Narana, por ter este dia só para si. Portugal tem, eu sinto isso, uma ligação profundíssima com os goeses, que é única, não tem par. E que é muito intensa, muito vasta, muito, muito estreita. E eu lembro-me, tinha 7 anos, em dezembro de 1961, quando foi a ocupação, lembro-me uma coisa que nunca mais vi em Portugal, nunca tinha visto, e a memória que me ficou desses dias. Não foi revolta, não foi intensa, foi uma profundíssima tristeza. Sentia-se no ar uma profundíssima tristeza. Eu creio que toda a gente já saberia, se a União Indiana quisesse fazer, que aconteceria. E, portanto, as pessoas estavam mais ou menos preparadas. Mas
esse corte gerou uma profundíssima tristeza. E isso ficou-me sempre como uma memória. E eu tenho imensa estima e prezo muito o peso que os goeses têm na vida portuguesa e que mantém, desde logo, o primeiro-ministro. E há também um outro ministro que é dessa origem. E isso é bom. Sentem-se muito ligados a nós a eles. E eu fico muito grato aos goeses, não só por, como aqui já foi referido, a serem portugueses do Oriente e assim se considerarem, mas também nos acolherem a nós, como se nós goeses fôssemos também. E, portanto, essa simpatia, essa dupla pertença, parece-me muito, muito clara, muito nítida. E como o Narana é um bom exemplo, isso talvez explique a forma lesta e fácil com que superou as muitas barreiras a que o Valentino Viegas aqui evocou ao longo da sua vida. E há muitos goeses na sociedade portuguesa, no ensino, na cultura, na intelectualidade, na alta administração, na igreja, na magistratura, na política. É conhecido. Lembro-me do Tertuliano, o José Tertuliano, do Espírito Santo, tinha muitos nomes, da Silva Cabral, que foi meu professor de latim. Um grande professor de latim, o Tertuliano, que nós chamávamos o Mini Buda, porque era pequenino e gordo e a gente chamava-lhe o Mini Buda. E era um excelente professor. Lembro-me que ele era sexto e sétimo ano do liceu e ele declinava connosco as declinações e a conjugação dos verbos, o amo, amar é amato, e o rosa, rosa. Portanto, dizia dois tempos e nós respondíamos. E uma vez na conjugação do omnis omne, quando chegou ao dativo e ao ablativo do plural, disse omnibus omnibus, e a turma respondeu omnibuda omnibuda. Foi uma grande, grande gargalhada. Mas ele tinha bom humor e era um excelente professor. Foi um dos melhores professores que eu tive na minha vida, foi esse professor de latim. O Fausto Quadros, casado com uma irmã de um grande amigo meu, o André Gonçalves Pereira, que grande professor de Direito Internacional Público, grande figura, também de grande sentido de humor, e ministro dos negócios estrangeiros, um outro grande amigo do meu pai, e outros, o Eusébio Jorge, a Nilza de Sena, o Barreto Xavier, e claro, o nosso Narana. O nosso Narana foi o nosso goês privativo no CDS, era muito estimado, lembro dele praticamente desde o princípio, é deputado desde 1976, sempre muito combativo, muito interveniente, foi em contínuo até 95, e de novo teve um intervalo, e de novo de 99 até 2005. Liderou o grupo parlamentar, às vezes até num tempo muito difícil, em que era preciso valer por 5 e ele valia por 5. E liderou, como o António Lobo Xavier, aqui presente, e o José Luís Moreira de Brito, foram também líderes, grandes líderes parlamentares do partido. Lembro das suas intervenções no Conselho Nacional, sempre muito assertivas, de uma enorme lealdade. E como aqui foi dito na mensagem do professor Adriano Moreira, um grande cultor da democracia cristã, da Declaração de Princípios do CDS, com o seu, assim se diz na Declaração de Princípios, humanismo personalista de inspiração cristã. Ele não era propriamente um democrata cristão. Como o Narana diz, ele é um democrata hindu. Ele foi o fundador da escola de pensamento democrata hindu, como ele diz com muita graça, e assim também brilhava em muitas larachas dentro do partido. Como deputado, as suas intervenções são conhecidas, vimos aqui há pouco algumas no vídeo, mas ele deixou um outro legado, não menos importante, no edifício novo da Assembleia da República. É o Narana, assim era conhecido como o Narana. O que é que era o Narana? O Narana era o piripiri do restaurante da Assembleia da República. Tens o Narana. E isso gerou uma vez uma conversa sobre o piripiri. Eu que punha o piripiri no pão com manteiga, o outro que punha na sopa, o outro que punha três colheres, o outro punha não sei o quê. E quando chegou à vez dele, não, a minha mãe punha no mamilo quando eu mamava. Isto mostra, de facto, o sentido de humor do Narana. Bom, o que é que nós queremos hoje aqui, além de festejar a graça dos 90 anos? Queremos-lhe agradecer. Agradecer-lhe o serviço. O serviço no ensino, pelo Oriente, na marca dos nossos valores, pela alegria, pelo humor, pela combatividade e pela amizade.
e pela fidelidade aos princípios. E tudo isso eu creio que os portugueses que se lembram dele, e são muitos, têm consciência disto. Isso são rastros que vêm de longe e que ficaram. E por isso o Sr. Presidente da República, eu não li essa mensagem há bocado, porque quis deixar para esta altura, também que está em São Tomé e Príncipe, como sabem, e na posse do Presidente da República de São Tomé, e pediu-me para ler aqui uma mensagem que eu passo a fazer. Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República e Grão-Mestre das Ordens Honoríficas Portugueses, fez saber que, nos termos da respectiva lei, por alvará datado de 3 de outubro de 2021, confere ao professor Dr. Narana Sinaio Cossoró o grau de Grande Cruz da Instrução Pública. Embora reconheça que aquilo que fiz na vida merece ser registado, creio que há uma coisa importante que devo agradecer a todos. Encontrei neste país, como agora se diz, em Portugal, a minha pátria. Portugal e os meus amigos deram-me tudo. Deram aquilo que dão aos seus filhos, à sua gente, aos seus queridos. Abriram-me todas as avenidas. E se não fui capaz de percorrer todas, é minha culpa. Não é do país, nem da sociedade portuguesa. O povo português, olhado do lado do Oriente, é um povo maravilhoso. Maravilhoso porque traz consigo uma herança de muitas culturas e civilizações segmentadas que fazem hoje o Portugal que somos. E nessa Portugalidade natural ou adquirida é uma das coisas maravilhosas do nosso mundo. Portugal é, de facto, o grande país, o grande agregador de várias culturas, desde as culturas africanas, ameríndias, norte-americanas, sul-asiáticas, que tudo é um bocadinho onde a Portugalidade de Portugal se formou. Para mim, é uma honra pertencer a este país. Este país, não se devia dizer este país, se diz, o país de todos nós. Eu agradeço a todos que aqui estão reunidos. Mostra o que de mais belo e de mais profundo, de a autêntica alma portuguesa existe. Muito obrigado. Muito obrigado por aqui me darem essa honra de reconhecerem como um que serviu a cultura portuguesa e é um verdadeiro português. Muito obrigado.